tradição de dança da FJU está de volta. E dessa vez com apresentações ainda mais incríveis, grandes jurados e aquela energia surreal que só a FJU tem. Então você não pode perder tudo que rolou no Mega Dance FJU 2023. Ginásio do Ibirapuera, localizado em São Paulo. Com capacidade para mais de 10 mil pessoas, ele recebe todos os anos competições esportivas e eventos culturais. Só que hoje, ele está reservado para a Força Jovem Universal. Bom, galera, os portões acabam de abrir, o evento já vai começar e vamos falar com a galera aqui. Ver a expectativa deles. E aí, cara, tudo bem? Qual é a sua expectativa, né, para o evento de hoje que já vai começar aqui? Que seja muito bom, seja maravilhoso. Ah, eu tô muito animada, é minha primeira vez no Mega Dance e eu tô com expectativa muito alta. Eu tô torcendo muito pra minha região ganhar, mas eu tenho certeza que vai ser muito linda as apresentações, eu tô muito animada. Tá muito grande, eu tô vendo que a energia de todo mundo aqui tá muito alta e vamos pra cima, Osasco, tem que ganhar. Aí eu tô voltando agora e tô com expectativa lá em cima, porque eu espero que vai ser uma coisa muito boa pra mim. Eu não ia vir, mas em um tempo assim, vai que vai ser algo diferente. Por isso então, bom, isso espero. A gente veio acompanhar o Axi a Tempo, que tem um amigo nosso que vai estar dançando, e a gente veio prestigiar. Ah, bem alta, também pelo tamanho do evento, acho que vai superar minhas expectativas. Vai ser muito atrativo, muito diferente, e já tava muito na expectativa, ansiosíssima por esse dia. Sejam bem-vindos ao Mega Dance FJU 2023. Fala, galera! Isso aqui é a F. Bem-vindo ao Mega Dance 2023. Olha, eu fiquei muito feliz pelo convite e honrada também em saber que esses jovens, além de estarem buscando, né, a profissionalização, mostrar seu trabalho, ainda que sejam amadores, mas também de buscar Deus. Para mim, acho que não tem preço, né, todo esse evento, tudo que está sendo feito, né, para que esses jovens possam saber e ter a certeza de que o talento precisa ser entregue para Jesus. O ano passado foi surpreendente, nível profissional, e foi muito legal. E aí, quando me convidaram para esse ano, eu falei, opa, topo na hora, porque a experiência é surpreendente mesmo. E eu falo que esse ano sobe um pouquinho, né, o nosso grau de avaliação, de espera, de expectativa, porque eles conseguiram um patamar elevado. Gente, eu tô imaginando que eu vou chegar lá, vou ficar muito emocionada, assim, porque já escutando daqui já é uma super energia, né? O pessoal lá acho que tá bem animado, eu também tô super ansiosa aqui pra chegar lá. Porque só de sentir a energia desse povo, quanto que eles estão envolvidos com o que eles estão fazendo, assim, então acho que eu vou gostar de muita coisa. Vai ser muito difícil dar menos do que 9.9. Hoje em dia tem tantas coisas ruins, vamos dizer assim, tantos caminhos inadequados para os jovens, e esse tipo de evento, e não só esse, todos que a FJU faz, sempre é para o bem. Sempre vai jogar para o caminho do bem. Tem as Olimpíadas, tem o futebol, aí tem o Luau, que é interessantíssimo, mas principalmente o propósito do evento. O propósito da FJU, o propósito de quem está aqui fazendo acontecer isso aqui. Imagina a quantidade de jovens que poderiam estar fazendo 1 milhão de coisas num sábado à tarde, e eles estão aqui reunidos. Uma outra peculiaridade, não tem polícia aqui, cara. Não precisa de segurança. Não tem guerra de torcida. Quer dizer, tem, mas a guerra boa, a favor, quem tá gritando mais alto. Não tem xingamento. Então, assim, é um lugar muito especial, muito legal. E se você tem qualquer dúvida, se você tem que entrar na FJU, dá uma olhada nesse evento e vê se você não quer fazer parte também. Não, primeiro que eu tô super impactada, né? Quando a gente vê os papéis, o projeto escrito, você fala, nossa, que coisa grandiosa. Mas na hora que você vê que ele transforma de verdade a vida das pessoas, é sensacional. A galera do Bloco Norte tá animada? Uau! Tá muito top, tão arrasando todo mundo, tá de parabéns. Dá pra ver que a arquibancada
bancada aqui de Campinas já está lotada. É sua primeira vez aqui no evento do Megadance? Isso, minha primeira vez. Só de estar aqui já está sendo uma experiência assim, fabulosa, assim, sem explicação. A minha expectativa de estar saindo daqui, meu, é sem palavras. Só estando aqui para saber. Tô aqui com a galera de Gaga! A gente é o melhor, a gente vai dar tudo de si, hein? Vamos lá, vocês esperem a gente. É a melhor experiência da vida. Hoje tá sendo muito difícil, eu garanto, não queria estar na pele dos jurados. Eu ainda brinquei com a Nanda, eu falei, vocês me colocaram em péssimos lençóis aqui, porque vocês me colocaram, olha, tá difícil pra mim. Estão preparados? Então vamos lá para a primeira companhia de dança. ABC. Jaqueline. Eu fiquei toda arrepiada. Que, não, se a abertura foi assim, eu já tô preocupada com o final, gente, porque vocês foram impecáveis. Parabéns. Campinas. Agradecemos a preferência. Bispo, eu não sei por onde que eu começo. Vamos lá. Vocês arrebentaram! Leste. Parabéns! Vocês levaram a gente pra lua! Jundiaí! É a primeira vez que vocês estão participando com a gente. São os novatos do Megadance, não é isso? Antes da gente falar com os jurados, quem aqui está menos tempo com a Força Jovem Universal? Você está quanto tempo com a FJU? Faz 3 meses. 3 meses? Qual foi a primeira vez? Como é que foi? Na FJU Night, na primeira vigília minha, e foi uma experiência incrível para mim. Então você está 3 meses com a gente. Aí o pessoal já te pegou e botou você pra dançar? Como é que foi? Sim, senhor, foi incrível. É uma experiência incrível ver esse povo maravilhoso. É incrível estar aqui. Dá um friozinho na barriga, mas é maravilhoso estar aqui. Parabéns, tá? Eu tô emocionada com esse número. Assim, eu acho que vocês trouxeram um tema tão importante, né? Eu acho que todo mundo aqui se identificou com algum momento desse período tão difícil que a gente viveu. Vocês trouxeram muita dramaticidade. Eu achei lindo, lindo, gente. Arrasaram! Osasco! We'll be right back.
a gente viajou com vocês, a gente viveu com vocês. Parabéns, parabéns. Mogi. Vocês entraram com uma super energia, vocês levantaram a galera aqui, eu vi o pessoal muito empolgado. Ó! Itaquera! Esse é o Mega Dance FJU 2023, Companhia de Dança FJU Itaquera! Porque consegui transmitir esse roteiro tão precioso que é a morte e ressurreição de Jesus e o plano de salvação por amor a nós foi incrível. Pra mim é 10. Muito obrigada. São Bernardo. A gente sentia daqui que vocês estavam curtindo, vocês estavam conectados, sincronizados e vocês arrasaram. Guarulhos. Essa é a sua passagem. Conjunto, deslocamento, os desenhos geométricos dentro da cena, sensacional. Sul. Incrível. E a apresentação ficou maravilhosa. O que foi esse espacate no final? Que isso, maravilhosa! Norte. Vocês foram impecáveis, foram incríveis, teve muita sintonia, vocês teve uma harmonia, foi harmonioso, foi lindo, parabéns. Templo. Fly for
mim, o ponto máximo dessa coreografia é técnica e sincronismo. Parabéns! Se os competidores colocarem em prática o que aprenderam com os jurados hoje, com certeza eles serão ainda melhores. Mais uma dica que é muito importante e que vale para todos é essa que está sendo passada pelo Bispo Celso Júnior. Olha só o que aconteceu há muitos anos atrás. Diz assim: e disse Deus, façamos o homem como? A nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, e sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo réptil que se move sobre a terra. E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em suas narinas o fôlego da vida. E o homem foi feito o quê? Alma vivente. Olha só. Alma vivente. Tudo foi feito de uma maneira perfeita pelo nosso Deus. Até a criação do homem, que também foi perfeito. A semelhança de Deus. Mas Deus deu para a gente o quê? Ele deu a todos nós o livre-arbítrio. Olha o que diz em 1 Coríntios capítulo 15. Assim está também escrito. O primeiro homem, Adão, foi feito em alma vivente. E o último Adão, que é quem? O Senhor Jesus, em espírito vivificante. Mas não é primeiro o espiritual, senão o natural. Depois o espiritual. O primeiro homem da terra é o quê? Terreno, Adão. O segundo homem, o Senhor, é do céu, Senhor Jesus. Qual o terreno, tais são também os terrestres. E qual o celestial, tais também quem? Aí que está o ponto. O homem foi criado alma vivente. Mas logo depois que Jesus veio aqui, que o Espírito dele foi derramado, nós nos tornamos, aqueles que são selados com o Espírito de Deus, nós nos tornamos o quê? Espírito vivificante. Por mais talentos que vocês possam ter, a maior arte que pode existir é você. É a arte feita pelo próprio Deus dentro da gente. Se tem alguma coisa que você pode encher o peito e dizer, não é que eu danço muito, não. Não é que eu canto muito, não. Não é que eu sou o melhor bailarino, não. Porque isso aí não vai resolver os problemas da vida. Mas se tem uma coisa que vocês aí têm que encher o peito e poder dizer, é o quê? E se não é, tem que passar a ser. Tá ligado? Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu te agradeço, nós o agradecemos por tudo que está acontecendo aqui hoje, meu Pai. Então que o teu Espírito venha ajudá-los, meu Pai, a cada um deles, para que eles possam deixar de ser apenas almas viventes e venham se tornar Espírito vivificante. É isso que nós determinamos, oramos por eles. E o Senhor disse que aquilo que ligássemos na terra seria ligado no céu. E nós ligamos aqui que aqueles que entraram hoje como almas viventes, em breve se tornarão uma obra tua, uma arte sua, Espírito vivificante. Em o nome do Senhor Jesus, amém e graças a Deus. Graças a Deus. Amém? É, a gente vê que é uma plataforma saudável para eles, né? Impacta porque muitos ali, a gente sabe que não sabiam dos seus talentos, ou tinham aqueles talentos enrustidos, né? Às vezes com vergonha de mostrar pessoas talentosas, mas que precisam de alguém do lado para incentivá-los e dar essa plataforma que eles têm para poder mostrar o talento deles. Então isso é legal porque a gente consegue trazer jovens novos que não conheciam a Força Jovem, o trabalho que a gente faz, e eles vêm. Vendo isso, eles vão ouvir também a mensagem, como a gente falou, né? Que a maior arte
não é essa daí. A maior arte é aquela que Deus faz dentro da gente. Quando a gente fala que o evento é mega, é porque o evento é mega mesmo. Where are you from? I am from England, London. So, what are you feeling to being here? Wow, to be honest, the Mega Dance event, I never expected it to be like this. This is my first time in Brazil. I've never been to an FJU event, but it is amazing. There are so many people here. They are so lively, so interactive, and the dance has been amazing. My favorite, Itaquera! So, are you cheering for Itaquera? Yes, I'm cheering for Itaquera because their performance was so spiritual. It was amazing to see visually, but they spoke about the creation, Jesus, the love of God, salvation, through dance, and it was amazing to watch. I know there's more to come, even the temple, I'm sorry, but there's more to come, but Itaquera, muito bom! I'm so happy to be here because I come from the UK and this mega event is just so many people. It's been amazing to see all the performances, especially the creativity. Itaquera, because they were the best performance, very spiritual. It really made me think as well. A gente tem uma galera que fala português, mas é de... Inglaterra, Ipswich. Como que está sendo para você o evento, essa energia, essa galera? Está sendo muito especial, está sendo muito grande. Nunca tive num evento assim. E nunca vi assim tantos jovens juntos, na mesma fé, no mesmo espírito. Está a ser muito especial. Acompanhamos até aqui grandes apresentações das companhias de dança FJU. Vamos agora para a grande final. E a primeira apresentação será a companhia de dança FJU. Templo. Próxima apresentação neste grande final. Campinas. Para a próxima apresentação nesta grande final, a companhia de dança FJU. Sul. Vamos para a próxima apresentação nesta grande final. A companhia de dança FJU. Itaquera. Agora, Miguel, Ingrid, Paola, Jaqueline, Priscila, o problema é de vocês. Se virem agora. Agora que eu quero ver quem foi o campeão. Vamos anunciar o terceiro colocado. Cadê a galera de Itaquera? Parabéns pro Itaquera e o campeão do Mega Dance 2023 é a companhia de dança FJU.
campeã do Megadance FJU 2023 foi... Campinas. Prazer estar aqui com vocês, tá bom? Pessoal, Deus abençoe vocês. E chegamos ao fim de mais um grande evento da Força Jovem Universal. Aqui no ginásio do Ibirapuera, o Megadance 2023 marcou história e trouxe 12 companhias com coreografias inéditas e demonstrando muito talento. É, realmente nós vimos muitos talentos aqui hoje, mas nós aprendemos que a maior arte, na verdade, somos nós mesmos. E para você assistir tudo na íntegra, já pesquisa lá no Univervide, no nosso canal do YouTube, Força Jovem Universal. Já aproveita e já segue nossa página no Instagram, @oficialfju, para você ficar ciente de tudo que está acontecendo. Tchau, tchau! Acesse forçajovemuniversal.com e saiba mais. Acompanhe tudo o que rola na FJU através do Instagram, @oficialfju. Facebook e YouTube, Força Jovem Universal.